io sono Angelo Baietta, specialista immobiliario a chi na Praia di Peruíbe. E oggi, con esse dia chove, non chove, eu quero te apresentar uma oportunidade, uma casa terra edificada num terreno de 260 metros quadrados, com área construída de 140 metros quadrados, três dormitórios, sendo uma suíte. Valor de venda, oportunidade, R$410 mil. Mas antes de continuar com a apresentação do vídeo, se inscreva no nosso canal para sempre estar notificado de todas as novidades do mercado imobiliário aqui de Peruíbe. Agora vamos começar com essa apresentação. Vamos lá! Bom pessoal, fachada aqui, vista externa aqui do imóvel. Um imóvel edificado aqui num terreno é 260 metros quadrados, uma frente assim bem larga, né? Temos aqui 14 metros de frente. Dá só uma olhada, é imóvel assim muito bem conservado, depois vocês vão ver. É oportunidade, tá? É R$410 mil. Uma casa aqui a 900 metros do mar, mais ou menos, né? Aproximadamente. Olha a rua aqui. Hoje está chovendo, né? Então vocês vão ver a rua aqui molhada, mas localização aqui muito boa. Bom, mas vamos entrar aqui para a gente conhecer aqui esse lindo imóvel. Olha que bonita a calçada também, né? Pedras, né? Pedra miracema, detalhe aqui de tijolo, né? E textura, né? Bom, dá só uma olhada aqui nessa fachada, tá? Uma fachada aqui clássica, mas com bastantes elementos particulares, né? Então você vê aqui, deixa eu te mostrar melhor. Aqueles desenhos, né? Ficaram bem bonitos. Tá? Agora aqui na frente você tem bastante jardim, tá? Você tem bastante terreno para, quem sabe no futuro, fazer uma piscina, né? Tá? Ó. Então tem bastante espaço. Vaga de garagem aqui, nós temos duas vagas de garagem, uma coberta e uma descoberta, né? Agora dá uma olhada nesse cactus. Ó, que bonito. Nossa. Uma vez eu tentei plantar um cactus no escritório, mas não deu certo. Ele morreu. Bom, bem bonito, né? Realmente oportunidade para você adquirir um belo do imóvel. Mas agora vamos entrar aqui para conhecer o interno, né? Olha só que sala boa que você tem aqui. Olha só, essa sanca é linda, né? Sanca aqui toda em gesso, né? Bem bonita. Aqui a gente tem, na verdade, aqui tem uma sala muito, muito ampla. Uma sala aqui para três ambientes, né? Na realidade, tá? Porque aqui seria uma sala de estar aqui, né? Com um jardim de inverno. Ó, que bonito. Vou abrir aqui para vocês ver melhor, né? Ó. Ó, que bonito. Bom,
Bom, continuando aqui nossa visita, sala de jantar aqui, uma sala bem iluminada, bem ventilada também, eu achei, né? Olha só. Bom, sala de jantar e aqui você tem uma sala com lareira ainda, né? Tá? Uma sala aqui rebaixada, ó aqui. Ah, a sua lareira aqui. Bem bonita. Cozinha tipo americana, um balcão aqui em L, ó, que bonito. Realmente muito bom. Bom, ambientes integrados, né? Cozinha aqui bem espaçosa, achei para ser uma cozinha americana. Ela é bem espaçosa mesmo. Já tem alguns armários planejados, né? Anexo, aqui a gente tem também uma área de serviço. Aqui uma área de serviço fechada, né? E também aqui temos também esse lindo espaço gourmet, um espaço de guerreiro aqui, como que eu chamo. É tudo aqui revestido aqui de textura, né? Ó, interno de tijolinho, dá pra a gente fazer um churrasco bom, eu acredito, né? Com certeza. Aqui a pia. Você tem também, né? Essa parte aqui, né? Que também vai ser bem útil, né? Na preparação aqui do churrasco. Bom, deixa eu te mostrar agora a parte íntima do imóvel, né? Temos três dormitórios, sendo uma suíte, né? Vou começar aqui pelo banheiro social, ó. Banheiro bem espaçoso, né? Bem legal esse imóvel. Aqui é o quarto, um dos quartos, né? Realmente, essa casa que eu vi agora é só uma pintura, né? Ela vai ficar zero, né? Com certeza. Bom, aqui temos mais um quarto. Ele já vem com esse armário aqui, que é mais um armário aberto, né? Ó, dá uma olhada aqui. Tamanho bom. E agora vamos conhecer a suíte, né? Aqui, ó. Que legal essa suíte. Não, muito bom, realmente. Aqui você tem sempre esse armário aqui de alvenaria em L, né? E aqui temos a suíte, a nossa suíte, bem bacana, né? Bem espaçosa, realmente muito bom. Bom, enfim. Eu quero te mostrar agora a área do fundo, né? Vou aqui pela cozinha. Mostrar para vocês um pouco aqui, né? Então, assim. Aqui temos essa porta, né? Que divide o acesso aqui, né? Do fundo, né? Bom, no fundo temos mais coisas. Temos aqui um depósito, tá? Pequeno aqui, depósito aqui, tá? E temos toda essa área aqui livre, né? Aqui a área e o fundo aqui dessa bela casa. Um imóvel lindo com preço de oportunidade pronto para você e sua família. Esta casa está custando R$ 410.000, documentação impecável, aceita finanziamento em todos os bancos.
Mais informações deste imóvel aqui abaixo do vídeo, na descrição, você acha todos os detalhes técnicos desta linda casa. Ligue para o número que está aparecendo agora na tela, entre em contato com o nosso time de corretores, nós vamos te ajudar a escolher o imóvel ideal para você e sua família. Gente, mais uma vez, muito obrigado pela sua atenção. Um grande abraço e até a próxima. Tchau, tchau.